Bom dia, meus queridos! Estamos começando mais um dia na montanha. E esse nascer do sol hoje tava lindo demais, então eu decidi gravar pra vocês. Tô com esse potinho na mão aqui que eu acabei de dar milho pras galinhas. Vou ter que dar milho pros patos ainda, tenho que dar ração pros pintinhos, ração pros peixes. Então se você tá chegando agora no canal, você tem que se inscrever, porque hoje nós vamos dar uma roçada. Daqui a pouco deve estar chegando, agora deve ser em torno de umas 5h30 da manhã. Não, 5h40 já deve ser. E vão chegar três pessoas aqui, três caras monstro na roçadeira, três caras brutão mesmo daqueles, sabe aqueles caras que trabalham bem pra caramba? Então eles vão chegar aqui daqui a pouco e vocês vão conhecer os três figuras, porque os bichos são muito gente boa, eu vou mostrar eles pra vocês. E é isso, hoje nós vamos dar uma roçada ali numa área que eu quero fazer um esquema aqui. E se tudo der certo no vídeo de hoje, vocês vão descobrir o nosso mirante. Nós vamos... Opa! Nós vamos ter um mirante aqui na nossa base, aqui no nosso camping. Então se você não segue a gente no Instagram ainda, segue lá no Instagram para acompanhar tudo o que acontece aqui no camping da família X. Tá bom? Acabei de acordar, tô meio tonto, ainda demora um pouco para pegar, tá? Gente, me desculpem aí, porque antes não tava dando pra mim ver, porque eu tava contra o sol, então ficou meio escurão, ficou meio sombra, tipo, e agora, olha a minha sombra na parede do sol lá. Tá bom. É só mesmo pra pedir desculpas, tá? Daqui a pouco eles vão chegar, e eu acho que eles vêm de cavalo, galera. Os bichos são rústicos. Olha só, esse aqui é o tio Ledo. Dá bom dia aí, Ledo. Bom dia. Aí, ó, esse aqui é o Ledo, Aritana. Dá um salve, Aritana. Aí, ó, daqui a pouco chega mais um. Vamos ver se desencontraram, né, Ledo? É, desencontremos. O homem vem a cavalo, nós viemos de carro. É, ó, eles vieram de carro aqui e o outro vem a cavalo. Vamos ver se daqui a pouco ele vai chegar ou se ele machucou o pé ontem. Vai saber, né? E aí, aí, ó. Bom dia, filho. Ele já tá com o pintinho dele e no celular. Olha, só assistindo um desenho. Até sair o café da manhã, né? Amor, você vai preparar um café da manhã para nós? Aqui fora, porque hoje tá bom o dia. É, hoje tá bom, vou tomar um cafezinho aqui fora, ó. Olha, depois de uma manhã de trabalho já, ó. Ó, daí preparou um feijãozinho, um purê, arroz, uma carne assada. Eu gosto de purê. E ó, tem uma saladinha lá de pepino e tomate. Tá bom, Ledo? Já estraga. Enquanto esse povo todo trabalha, o Antônio, no relaxamento dele. Gente, hoje tá tão quente que a água saiu quentinha, né, filho? Oi? Levar uma água pra eles? Será, meu? Vou levar uma aguinha lá. Tá. Uma aguinha pro pessoal. O nosso terceiro integrante, que era pra ter vindo, não veio. Que era o roçador. Aí eu já peguei a roçadeira e eu mesmo já toquei junto lá pra... Mas tá rendendo, pra ir, né, adiantando. Mãe? Cara, num dia, três roçadeiras faz coisa. Isso que de manhã eu peguei era só umas 10 e pouco, porque eu tava com a motosserra. É... picando algumas coisas ali pra gente ir arrumando. Não, e depois tudo limpo, né, João? Ah, cara. Muito mais rápido pra roçar, né? Agora eu preciso arrumar uma roçadeira pra mim. É. Mas... quem quiser nos enviar uma roçadeira, a gente aceita, tá, gente? É, olha só, olha só o que nós estamos... estamos usando as nossas garrafinhas da Invictus. É pra ser térmica. Ih, acabou a água. Eu ia fazer uma merchan aqui, agora acabou. Gente, chegamos ao final de mais um dia na montanha e eu estou hiper, mega, super cansado, porque hoje foi, cara, foi muito calor, sol, eu acho que eu devo estar todo queimado. Vê se minha nuca tá queimada, hein? Acho que
que a minha nuca tá queimada. E é o seguinte, cara, eles acabaram de ir embora, o Aritana e o... Ai, cacete, me fugiu o nome do... O... Ledo. O Ledo e o Aritana acabaram de ir embora e a gente, quando tava ali roçando, o Aritana tinha visto um peixe, que era um peixe morto do lado do açude, e aí depois eu tava roçando pelo outro lado e eu vi o mesmo peixe morto. E aí a gente foi conversando, aí no final do dia, a gente conversando aqui, e aí eles comentaram que parece que o que matou esse peixe foi aquele pássaro de ontem. Não sei se vocês lembram que ontem nós mostramos aquele pássaro que tava ali em cima daquela araucária ali, ó. Ele tava, aquele branco, bicudo, que ele falou que eles estavam falando o nome, que era não sei o que lá, pescador. E agora eu vou mostrar pra vocês aqui o peixe. E olha só, galera, olha só a roçada. Isso aqui eu quero ver se eu consigo fazer ainda essa semana. Pô, eu tenho tanta coisa pra fazer, gente, tem tanta coisa pra fazer. Quero ver se eu consigo fazer essa semana uma máquina de fazer feno. E aí eu vou usar esse capim aqui, que foi a primeira roçada que a gente deu, pra fazer os fenos. E olha aqui, ó, eu vou mostrar pra vocês. Ele pegou esse peixe aqui, ó, me parece que foi, olha só. Aí, olha só. Olha só o que que ele fez com o peixe. Ao que tudo indica, foi aquele pássaro de ontem. Que ele tá, olha só, ele tá aqui, ó. Aqui no olho ele tá, parece que ele tá picado. Ele tem algumas picadas aqui, ó. E aqui também, ó. E ele tá com umas marcas estranhas, assim, ó. Sabe? Eu não sei. Eu não sei, gente. Parece que foi aquele pássaro de ontem. Não sei se vocês sabem qual é aquele pássaro de ontem. Deixem nos comentários. Por favor, nos ajuda a identificar. Se fosse lontra, esse peixe obviamente não estaria aqui. Ele já teria sido comido. Então, olha lá ontem vindo aqui. Olha como ficou bonito nosso açude, gente. Coçadinho em volta. Olha só. Deu outra cara. Antônio! Tô aqui, ó. Tô aqui. Vou mostrar pra ele. Acho que ele vai achar muito legal esse peixe. E olha só, ficou bem roçadinho aqui. Quer dizer, bem roçadinho não dá, porque aqui tá um terreno meio irregular ainda. Ele não tá um terreno bem uniforme. Então, precisa aí de algumas melhorias no terreno. Ô filho, eu quero te mostrar um peixe. Olha só. Opa! Cuidado. Oi. Olha só, filho. Sabe o que é esse peixe aqui? O quê? Eu acho que esse peixe aqui... Lembra aquele pássaro que a gente viu na araucária ontem? Lembra? Uhum. Eu acho que foi aquele pássaro que pescou esse aqui. Tava ali? Sim, tava lá, do lado do açude. Quer segurar ele? Segura ele. Tá vendo que ele tá meio estranho, o peixe? Uhum. Essa aqui é uma carpa húngara, filho. Tá vendo que ela é bem gordinha? A carpa capim, ela é mais fininha. E essa é a carpa húngara. E olha como tá grandão o peixe, filho. Lembra que a gente queria ver o tamanho dele? Agora a gente sabe. Opa! Agora a gente sabe o tamanho dele. A gente queria saber que tamanho ele tinha, né? Ah, vamos mostrar pra mamãe. Quer mostrar pra mãe? Uhum, porque... Porque daqui que foi no Luciano, pescou um peixe, mamãe. Olha que um peixe. Que ave? Aquela lá que a gente viu entrando na lagoa. Será que foi ela, pai? Foi. Viu como ele tá gordo, né? Ou ele inchou? Ou ele inchou, pai? Acho que ele inchou um pouquinho, mas é a carpa húngara, ela é mais gordinha. Gente, então se você assistiu esse vídeo até o final, comenta aqui embaixo. Roçada no sítio, pra gente realmente saber se você assistiu esse vídeo até o final. Se ainda não segue a gente no Instagram, segue a gente. Venha pra montanha acampar e sentir essa brisa que só aqui tem. Tá
também comenta aqui, peixe podre. Comenta peixe podre também, porque o Antônio mandou comentar peixe podre. Então, gente, é isso aí. O importante é a jornada. Coma toda a salada. Coma toda a salada e até amanhã, porque tem vídeo todo dia aqui no canal. Valeu, galera. Valeu. E agora eu vou tomar um banho, lavar o sovaco, os pés. Fui. Fui.